E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui fazer a Boulder Roller no Mirror Mode agora. Vamos lá. Thank you.
Beleza, então. Vamos aqui pra 6 dos 5. Deixa eu indicar ela tá aqui. Então é isso. Próximo vídeo, então, a gente faz aqui a Precarious Plateau. Valeu por ter assistido e até a próxima.